falado com Craig ultimamente? Acho que ele precisa de um amigo agora. Detesto ver o Craig tão pra baixo. Acho que ele e o Twig podiam se entender. Mal posso esperar pra ver as obras novas que você vai achar, novato. Eu rezaria por você, mas tenho que focar no jogo do bicho. Santo Deus, que criança perturbada! Olha só pra você, com todo esse espaço no seu dispositivo. Acelerar, moleque. Excelente! Precisa ir a algum lugar. Eu sou o menino mais veloz da cidade. Te vejo mais tarde.
Caracoles, não acho que esse... Meu chefe anda pegando muito no meu rabo. Mas de um jeito bom, saca? Louve o senhor, doente mental. Deus tem um plano pra mim. E é pra curar essa ressaca. Caracoles, não acho que esse justiceiro esteja dando um bom exemplo para os mais novos. Putz, não descongelei a carne. Vai ter que ser miojo de novo. Ai, seu bosta! Ou rolou um troca-troca dos polos, ou eu confundi meus remédios de novo. Caracoles, não acho que esse justiceiro esteja dando um bom exemplo para os mais novos. Feche o seu cu aí, cuzão! Ah! Você é um sei lá o que muito corajoso. Levedada. Mais uma e eu caio na estrada. Duas no máximo. Lúpulo desacelera o seu crescimento, garoto. Quer ser baixinho quando crescer? Caracoles, não acho que esse justiceiro esteja dando um bom exemplo para os mais novos. Combate ao crime não é um jogo, justiceiro. Alguém vai acabar morrendo por sua causa. Festa no armário de evidências depois que a gente pegar aquele justiceiro. Era pra você ser o quê? Um editor de moda de Nova York? Vá em frente. Ouvi que você trabalha de policial por fora e de graça, justiceiro. Legal. Uhul! Que dia mais produtivo. Oi, combatente do crime mirim. Mais trabalho? Tem uma coisa que pode interessar. Descobrimos que o vagabundo que você arrebentou era peixe pequeno. Agora acreditamos que o verdadeiro rei do crime está por aqui. No seu telefone, que eu estou segurando. Valeu por me deixar segurar seu telefone. O desgraçado está se escondendo em alguma mansão luxuosa comprada com dinheiro sujo. Aqui o bicho vai pegar, quase detetive mirim. A casa dele é uma fortaleza. Todas as janelas e portas são equipadas com um sistema de segurança de última geração. Você vai precisar disso. Este dispositivo móvel de invasão vai te ajudar com o sistema de segurança. Boa caçada, herói. Era pra você ser o quê? Um professor de yoga?
Era pra você ser o quê? O mágico cigano? Vá em frente. Esse justiceiro tá tirando toda a graça de ser um policial. Saiam de onde estiverem, gatinhos. O precioso sistema financeiro global está em chamas! Thank you.
porra! Opa! Isso! Vamos lá! Opa! Ya! Beleza, conseguimos! Pronto? Pra! Cara, meu uniforme ficou fedendo, valeu mesmo? Falou aí, Kai! Claro, vou deixar você entrar no banco, depois da queda do mercado. Em cima, queria ter mangas no meu uniforme. Mais um, hein? Ah, tá bom. Bem-vindo aos tacos do Freeman. Tá, a gente nunca mais vai fazer isso. Desculpa, garoto. Tô preso numa luta mortal com esse burrito. Só um sobrevive. Desculpa, super-herói. O banco tá fechado devido a uma emergência com lava. Ei, novato, pra onde vamos?
Presta atenção, cara. Melhor correr rápido. Te vejo mais tarde. Ei! Você é o super fedido das notícias. Merca! Olha só que abominação fofíssima que você é. Eu tenho um ex-amigo que odeio agora e ficou com a porcaria do meu notebook. Chega nele e diga que, se ele não devolver, eu vou chamar a porra da polícia. O nome dele é Tweak. Ele deve estar no café dos pais dele. Entrega isso pra ele. Recupere meu notebook daquele palhaço. Oi, bem-vindo à cafeteria Tweak. O que você vai querer hoje? Obrigado pela dedicação, justiceiro. Como é que tá indo a degustação, filho? Eu não consigo mais notar a diferença! Bom, continue experimentando. A gente precisa criar o Sunset Blend perfeito. O que é isso? Me dá a porra do meu notebook. Ah! Você trabalha pra ele, é? Pode voltar pra lá e dizer que devolvo o notebook quando ele devolver a porra do porquinho da Índia! A gente comprou ele quando estava junto, mas o Stripe é meu! Eu paguei e tenho o recibo! Você acha que ele tem o direito de ficar com o Stripe quando foi ele que não me defendeu? Fala isso pra ele! Ha! Ah, que babaca! Ha! Como se ele pudesse exigir alguma coisa de mim! Ah! E aí, alguma novidade sobre o notebook? A porra do porquinho da Índia? Ah, tá. Você sabe onde a gaiola do Stripe fica. Pega ele e devolve pra aquele cuzão. Quando você der isso pro Tweak, deixa bem claro que se você der as costas pra alguém, não tem mais direito de ditar as regras. Os horários do banco são de nunca em ponto até nunca em ponto. Confidencial? Ah, lembro sim! Lembra do Wilson Simonal? Ah, é, lembro sim! É o meu favorito! Rapaz, eu me lembro! Ah, lembra! Rapaz, eu me lembro! Ah, lembra! Rapaz, eu me lembro!
dia de sorte, super-herói. Parece que o guarda foi dar uma mijadinha. Passe pelo portão e dê a volta pra achar uma entrada. Dessa vez não, senhor. Dessa vez não. Vai circulando, porra. Senão eu vou te fuder de forma não letal. Eu vou te espancar até acabar meu turno, senhor. Ninguém vai me humilhar de novo. Dessa vez eu trouxe reforços. Pega! Eu tenho um bom pressentimento sobre isso, galera. Yeah! Agora eu vou contar pra todo mundo que você se machucou se depilando. Que sorte! Eu queria ser um policial de verdade, senhor. Chupa spray! Ah! A justiça. Foi. O seu turno agora é a propriedade do Guaxinim, amigo. Finge que doeu muito. Meus amigos estão olhando. Raça, dentes, tanto faz. Pra mim, chega dessa merda. Ai, você acaba de atacar um policial da lei! Você sabe como apanhar, diabetes. Obrigado por notar, Super Craig. Ah, deixa nosso amigo em paz, vilão. Deixa pelos clubes, seus putos! Alguém vai ser guaxinado! Obrigada por ficar aí parado igual um bichinho assustado! Mostre do que somos capazes, bundão! Eu vou te bater como se meu chefe estivesse olhando. Hã? Talvez agora você comece a levar isso a sério, Super Craig. Eu duvido. Você estourou os miolos daquele miolo mole. Minha vez. Socão impetuoso. Ah! Um soco com o poder da justiça. Blá, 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 blá. Pelo golpe, combatente, mas diabetes prevalecerá. Quem mexe com o Guaxinim tem que se ver com seus amigos, né, pessoal? Eliante capturado. Conto com você, ajudante. Vai deixar umas marcas. Tô com um frio do capeta, vocês não? Ah! Lá vamos nós! Toma! A minha diabetes é mortal!
Não me arrependo do que eu vou fazer. Coloca isso no seu guaxingram. Ah! Isso pede truculência excessiva! Seus ataques alimentam a minha fúria! Que babaquice! Boa noite! Eu voltei! E esse é o meu crime antisséptico, Nazão? Não tem de quê? Para da diabetes! Gosto do teu estilo, cara. Valeu, Super Craig! Ei, quer fazer alguma coisa mais tarde? Oi, não. Vocês me arrastam pra isso e eu sempre tenho que salvar a pele de vocês. Machininho, tá? Desse jeito, o Guaxinim não vai durar muito. Qualquer arma que você estiver portando, intruso, agora! Ai. Cara, isso foi muito foda! Detona, novato! Lembrei dos motins da praça de alimentação de 2014. Se prepara pra quebrar a cara! Tá parecendo meio fodido, hein? Capitão Diabetes, prepara o ataque! Hora de detonar! Precisa de amigos melhores? Ei, eu tô disponível! Aqui vou eu. Socão impetuoso! Ah! Tchau! A vilania nunca vai derrotar o Guaxinim, amigos. Ai! É melhor aplicar um pouco de pressão nesses machucados. Sim, alimente a minha fúria! Eu me formei em sétimo no meu curso online, então você tá fudido!
Atacar! Temos um! Reagrupar! Minha vez! Opa, Lelê! Quem quer ser mutilado? Guaxinim passando! A jeba da justiça te fudeu! É só isso mesmo? Batata quente! Toma essa, gentinha! Você tem 0 segundos para obedecer. Eu de novo também. Não consegue sacar o ambiente? Da próxima vez, sai antes que fique estranho. Saiam, amigos do Guaxinim. Papai chegou. O seu turno agora é a propriedade do Guaxinim, amigo. Aqui, pega! Como é bom soltar os brinquedos de adultos. Já? Toma isso! A gente pode ser amigo depois que você sair do hospital. Bem-vindo a Guaxinápolis. A justiça foi feita. Para de bater em mim, eu fico roxo fácil. Merda! Esqueci minha garrafinha térmica. Me deixa aí, por favor! Você consegue, bundão! Ah! Aí! Eu tenho que pagar por esse uniforme! Isso vai doer, com certeza. Yeah! Melhor botar um pouco de pressão. Não pisa na bola, babaca. Esse jogo.
Ok, atenda o telefone e use o dispositivo de vazão para desarmar o sistema. Alô, aqui é o Jeff da Wolf Sistemas de Segurança. Está tudo bem? Alô, sim, desculpe. Eu moro aqui, mas eu esqueci o código para desligar a porra do alarme. Ah, tudo bem, senhor. Você pode me dizer a sua senha de segurança? Está tudo bem? Tá me ouvindo? Me dá um minutinho. Me dá um minutinho. Sim, claro. Eu estou com ela aqui. Só um segundo. Deixa eu pegar aqui. Ah, droga, gaveta errada. Só um segundo. Desculpe. Deixa eu ver. Sem problema, senhor. Tá me ouvindo? Está tudo bem? Será que o senhor não anotou a senha em algum lugar? Tipo um caderno, algo assim? Sim, deve ser alguma coisa assim. Deixa eu ver, deixa eu dar uma olhada nessa gaveta. Eu acho que vou precisar dos meus óculos. Espere aí. Está tudo bem? Será que é o meu nome do meio? Você pode tentar o meu nome do meio? Ok, vamos fazer o seguinte. Eu vou ver o perfil da sua conta e vou criar uma senha nova para o senhor. Se o senhor puder estar aguardando na linha... Não caia nessa de apelar à acessibilidade da classe média alta. É o truque mais velho do mundo. Dos álbuns de figurinha? Claro que me lembro! Ah, ei! Eu adorava isso! Eu me lembro! Você lembra de atacar a escola no último jogo? Ah, eu lembro sim! Era fantástico! Rapaz, eu me lembro! Cuidado com esse aí, herói. Ele é meio estourado. Escolha o momento certo. Bah, quem é você? Você não pode entrar aqui. Ataque! Vai, vai, vai!